Olá, sou Regis da Vintage Retros Curitiba, Paraná, Brasil. Faço vídeo demo de um DVD recorder, player e recorder. E ele também tem o dispositivo SMD. Não acompanha o cartão SMD nem o cartão de memória. Não acompanha cabos. Só acompanha o cabo power, cabo de energia e dois controles remotos. Os dois controles remotos não são específicos desse modelo. Ambos funcionam perfeitamente. Esse aqui eu ainda não testei, mas tem a tecla REC, que apertando o REC você diz aqui, ó, vou apertar REC, Read Only. Quer dizer, não está gravando. Não está gravando, não está gravando por quê? Porque é a mídia que está aqui dentro. A mídia é uma mídia original já gravada. Ok? Então, é um Panasonic DVD Recorder. Modelo DMR-EH55. Ele reproduz CD, reproduz DVDs e grava DVDs. E ele acompanha os dois controles remotos. Aqui o Track 5, Track 5, Track 8, Play. Track 4. Aqui eu dou fast forward, que eu avanço para o track 9, track 10, ou vem aqui na numeração. Enter. Ó, vou tentar gravar. Se eu tento gravar aqui, ele diz only read, somente leitura. Você pode tentar gravar aqui, que com certeza vai funcionar. Ou pode tentar gravar pelo controle remoto nessa tecla vermelha, que vai também dizer read only, only read. Quer dizer, a mídia aqui não é virgem, não está apta para gravação. Tá? Escolhe aqui o track, você vem aqui no OK ou no Play para reproduzir. Stop, track set e dou OK. E aqui da mesma forma. Fast forward. Avanço de música, stop. Só que aqui eu não tenho a tecla record, que esse aqui tem. Então por isso eu estou mandando esse aqui junto, um reserva e um genérico que tem a tecla record nele mesmo, que você poderá fazer gravações aqui via controle remoto. Read only, tá vendo? Apertei aqui a tecla vermelha. Read Only. Por quê? Porque o DVD que está aqui dentro não é virgem. Ou, se você quiser, você vem aqui na tecla do painel, que ele vai dizer a mesma coisa. Read Only. CD não é virgem. É somente para reprodução, leitura. Sou Regis da Vintage Retros Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um DVD recorder
Player e recorder, né? Ele reproduz CDs, DVDs e grava DVDs. Um aparelho muito bom, um aparelho que está bem cobiçado aí no Mercado Livre. Tem pessoas, vendedores, pedindo muito caro nesses DVD recorders. Eu vou fazer um precinho bem especial para vender logo.